Meus amigos do canal Ked de Silva, tudo certo? Hoje é quinta-feira, Ked Day, dia de vídeo novo. Já viram pelo título que o nome é RBD. Assiste até o final do vídeo, que no final do vídeo vai ter um recadinho pra quem é fã do RDB. Toma vídeo! Tá porra, toma! Como é que estamos? Tudo bem, meus amigos? Tudo! Na hora do preto ninguém quer falar? Vai tomar no cu de vocês! Vai dar porra! Meus amigos, São Paulo, que calor do caralho! Eu me senti em Recife. Agora calor da porra! Transar. Oi? Agora dá pra transar. Dá pra transar? Você já viu meu texto, não foi, moça? Tô falando de frio, né, e tal. Que eu falo que transar no frio é muito ruim, né? Porque buceta gosta de frio, a rola não gosta, não. A rola no frio, ela abraça o ovo e fala: meu Deus do céu, não vamos sair hoje, não, por favor. Tem que tomar banho ainda, que não é que tomar banho, não. Calor, eu gosto mais de calor. E aí eu fico reclamando do calor. Por quê? Quanto mais a gente reclama das coisas, mais elas vêm. Eu quero mais é que se foda. Quero que todo mundo fique preto. É, pra abafar mesmo. Não, vai tomar no cu. Porra, os caras na Paulista, 5 graus, o cara de regata. E eu aqui, meu Deus, o mundo vai acabar. Agora, na Paulista, sem camisa, os caras, gente, jogando gelo. Eu falei, foda-se. Vai botar um produtor solar, não? Falei, não, o meu veio de fábrica. Toma no cu. Eu nem falo sobre isso, meus amigos. Todo mundo aqui que tem namorada, que tem mulher, que tem namorado, a gente faz algumas coisas que a gente não gosta de fazer, só porque o outro cônjuge quer. Mas eu, agora, nessa semana, eu vou ao meu limite. A minha mulher gosta de uma banda que vai fazer show esse final de semana. RBD. Ela falou, eu vou pro show do RBD. Eu falei, que é isso, é placa de carro? RBD? Qual o resto do número? Que ela é mais nova do que eu. E aí ela começou a colocar as músicas. E eu falei, que música do cu do pinto é essa? Que desespero! Tira-me da escuridão, eu sou escuro, tu quer sair de mim? Você tem que vir em mim. Eu tô te salvando da claridade. Inclusive, eu vou escurecer a sua família. Você não pode estar cantando, tira-me da escuridão. Não! Receba essa escuridão da tua cara aí, ó. Essa escuridão, zona. Escurão! 20 centímetros de escuridão na tua cara. Aí ela falou, poxa, eu queria muito ir pro show, mas o show tá esgotado. Eu falei, é, infelizmente. Por dentro eu tava, que bom. Que eu não vou precisar ir pra um negócio. O pessoal de gravata? Não, não faz sentido pra mim. É os Faria Libera que foram pro show? Aí me ligaram hoje, de um banco que tá patrocinando o evento. Tudo bem, é o Kedney Silva? Eu falei, sim. Aqui é do banco BRB. Eu falei, eu nem tenho conta no teu banco. Não vem me ligar pra me cobrar coisa, não. Nem tenho cartão de crédito de vocês. Vai se fuder. Ela falou, não, calma. Você gostaria de ir pro show do RBD? Eu falei alto. RBD? Não quero, não. Minha mãe falou assim, ó. O quê? Deixa eu falar. Eu falei, foda-se, fala aí. E eu só vi que a gente fica pensando no cônjuge, né? Ela tava aqui, ela ficou assim, ó. Não, ele quer. Claro que ele quer. Aí eu falei assim, o que lá? Moça, deixa eu perguntar um negócio. Tem um camarote lá, né? É. Tem bebida? Ela falou, tem. Tranquilo. Aí ela desligou, falei, o que foi? Ela falou, você vai fazer stories falando do show do RBD. E é isso. Porque eu quero ir. Eu falei, mas tem o que pra mim? Ela falou, tem um camarote com bebida liberada. Eu falei, top. Eu vou, encho o rabo. E ela vai curtir o show. Só que eu fiquei muito triste. Eu falei assim, meu irmão, eu não posso ir pra um show. Imagina, já viram? Tipo, aquela menina que foi cantar o hino nacional e não sabia cantar a música. É feio, né? É, Ludmilla. Eu falei, eu vou decorar uma música. Me dá 3 músicas pra quando sair o refrão, a turma me filmar e eu tá cantando, pronunciando, pelo menos. Aí decorei essa da escuridão. Salva-me desse frio. Eu decorei, porra! Salva-me da escuridão. Essa eu decorei. Tem uma outra que é do Rebelde, né? Que é a banda principal. Eu sou rebelde! Nananana, eu sou rebelde! Eu completei uma gravata.
tem uma outra. É de minuto, né? Tem um negócio. 5 minutos! Bem junto a mim! Eu tô aprendendo até espanhol pra fazer essa porra. Aí quando a mulher desligou, eu falei assim, ó, porra, e aí? Vai pro show do RBD? Ela falou, vou. Eu falei, ó, tu vai por minha causa. Então, tem que me dar um agrado, senão eu ligo pra ela de que eu não vou. Porque todo coach diz assim, né? Ah, ganhou por mim? Eu falei alguma coisa, ela falou, vamos transar. Foi terça-feira? Eu sou 11 anos casado, eu combino pra marcar, pra transar sexta. Terça? Foi assim, na hora, ela falou, vai tomar banho. Foi tranquilo, tá calor. Tomei o banho, entreguei a escuridão na cara dela. Cantando a música. A gente é desses. Aí ela felizona, só que quando você, às vezes você acerta um negócio pro cônjuge e você cria um problema pra você. Porque aí transamos de gostosinho, minha mulher falou assim, peraí, qual é o camarote? Eu falei, é um camarote lá que tem, que é bem fodão. Ela falou, não tenho roupa. Falei, vá comprar. Pegue o carro e vá comprar. Ela falou, não, eu não vou só. Você vai comigo. Não, dinheiro ela tem. Ela quer que, só que a mulher quer que a gente vá junto para dar opinião, que nunca funciona a nossa opinião. Ela botou um vestido quadriculado desse tamanho aqui. Falei, teu periquito tá aparecendo aí. Aí botou uma meia grande. Eu falei, não é melhor aumentar o vestido? Porque a meia não é tampa nada. E pé, foda-se. Ela falou, não, o que, que você achou? Aí botou uma camisa de botão e uma gravata meio aberta. Eu falei, é, você tá se sentindo bem assim? Ela falou, tô. Ótimo, como pra você. Ela falou, e a tua? Eu falei, a minha deixa comigo. Deixa comigo. Ela, não. A gente tem que ir uniformizado com a roupa do RBD. Não tenho certeza, mas dentro do grupo, que são 5 pessoas, não tem preto. Eu não preciso me expor a isso. Não vou. Eu não vou botar gravata, não. Eu botei gravata na minha vida 4 vezes. Casamento de um amigo, que eu era padrinho. Formatura de um afilhado meu. Minha formatura, que eu nem botei no pescoço, botei na testa, né? Porque toda formatura fica todo mundo bebo, gravata na testa. E a terceira tá pra acontecer, que é quando eu vou casar no civil. Aí eu falei, quarta, né? Eu falei, eu não vou botar gravata não. Ela falou, mas eu queria muito que você fosse de gravata. E a mulher tem um jeitinho bem carinhoso de pedir as coisas. Ela te olha e fala assim, ó. Por favor. Por mim. Conclusão. Vou pro show do RBD. Calça social azul marinho, camisa de botão. E uma gravata colorida, que é vermelha, azul e as cores do RBD. Aí ela ficou felizaça, ficou cantando as músicas o dia inteiro. Eu falei, você gosta muito dessa banda mesmo? Ela falou, poxa, eu amo, é da minha época de infância. Você não teve infância, não? Eu falei, eu tive, é que eu sou 10 anos mais velho que você, né? A minha época era carrossel. A minha mulher é loura. Eu sabia que eu tinha alguma afinidade com o Cirilo. Eu sempre sou. Eu era meu fã. Matei um preto. Aí eu falei, é você, Cirilo. Como é? Toma ali, Maria Joaquina. Toma ali. Aí vamos pro show do RBD. E aí eu vi que estavam roubando um monte de gente na porta do show. Aí eu pensei, minha mulher falou assim, ó, olha que absurdo. Eu falei, absurdo não. Se eu sou ladrão, faria a mesma coisa. Porque teve o GP Week, teve show do Kendrick Lamar. Uns pretão tipo eu, grandão, quem vai roubar os pretão? O cara vai no show da RBD, que é as mães com as filhas, o cara fala, dá-lhe celular, falei, toma. Aí eu falei pra minha mulher assim, ó, a gente tem que tomar cuidado, porque vão roubar a gente. Ela falou, não, mas você tá lá. Eu falei, tá bom então, eu vou ter que malhar pra ir pro show do RBD e vou ficar com a cara de mauzão, entendeu? Como se eu fosse rapper. E você sabe como é que o rapper anda, né? Igual maloqueiro. Rapper anda assim. Se você presta atenção, o maloqueiro, ele tem andar de maloqueiro. Pessoas normais. Maloqueiro anda assim. E ele olha pra você fixo, ele é assim. Você tira o olho e fala assim, fudeu, vai me roubar. Se não é isso, é policial. Policial já anda com a mão pra trás. Assim.
e encosta. Falei pra minha mulher, não, a gente vai. Ela falou assim, eu quero ir muito cedo. Eu falei, não precisa, nós temos um camarote foda lá. Ela falou, não, eu quero ir cedo. Eu falei, tá bom. Aí nós organizamos, compramos a roupa. Ela deixou a roupa lá, passou a roupa 50 vezes. Deixou esticadinha em cima da cama. A minha, eu só quero... Eu quero mais que rasgue essa porra. Eu quero ir... Quero ir com a calça folgadona de regata de rapper. Então, vamos dizer, esse preto tá perdido aqui. Ele não... Mas a gente faz isso porque o cônjuge quer. A minha mulher foi comigo no show da semana passada, que foi do Kendrick Lamar. Ela não gosta de hip hop. Eu amo. Chegou lá, eu pirei, a função dela foi me filmar. E eu, ó, pede pra mim cerveja. Ela, cerveja. Vai. Aí agora eu vou ficar lá do camarotezinho, só aqui, ó, no celular. Tem zoom? Vai, vida, bota pra fuder, é isso mesmo. RBD é a melhor banda do mundo. Nossa. Vocês viram aí, eu vou pro show do RBD, eu e a Xancha, e você que gosta do RBD, vai agora no meu Instagram e bota Rebelde, eu sou Rebelde, que aí eu vou saber quem é que gosta do show, porque terei surpresa no meu Instagram. Tamo junto! Pow, pow, pow,